Vamos lá, hein? Vamos na festa! Arraiá São Moritz! Aproveite para comemorar nossa noite serrana gelada. Para quem vem do Rio de Janeiro, sabemos que tem um dragão na Pedra da Gávea soprando o tempo todo. Aqui os recreadores colocam uma pedra de gelo na montanha, liga o ventilador, olha que gostoso. É muito bom.